Salve, salve, rapaziada. Adnan, MC, pega a visão do bagulho. Mandaram o link do sonho pra mim, ó. Abbott, ela é branca. Produção, Sadis Senpai. Eita caralho. Salve no canal do Abbott. Quando eu leio o Abbott, eu só lembro do Highlander, comércio. Ah, que sonho engraçado. Mas vamos ver como é que tá o bagulho. Ela é branca. Será que é a Andis também? Highlander foi muito bom. Ela é safada, ela tá de volta. Que delícia, ela é minha fã. Pega a moranguinha, eu vou te morder. Que delícia, eu quero você. A menina quase riu. Nossa, eu vou dar um olho na boca dela. Bem-vindo ao meu império, aquecedor de você. Ela é branca, ela é branca. Mano, que moleque engraçado. Ai, caralho, rapaziada, pega a visão do bagulho. Eu não entendi se o som era uma sátira, se o som era uma putaria, se o som era cômico. Eu sei que eu tô rindo pra caralho desse clipe, mano. Mano, que clipe engraçado, cê é louco. Que clipe engraçado. Que bagulho doido desse clipe aí. Na moral, quem faz o clipe desse moleque aí deve dropar um doce bolado. Cê é louco, que clipe louco, mané. Cê é louco. Ó, rapaziada, pega a visão. Acho o refrão maneiro, tá ligado? Ela é branca, ela é branca, tem um flow. Tá ligado? Tem um swigzinho, maneirinho, um refrão. Aí acertou o verso maneiro também, tá ligado? Acertou o verso, pá, veio com flow maneiro. Mas aí, esse clipe é muito engraçado. Caralho, roubou a onda no clipe. Clipe cômico do caralho, cê é louco. Ah, cara, não acredita? Até a menina que tava gravando quase riu. Você acha que eu não ia rir? Ah, tá tirando. Ó, maneiro esse clipe aí, roubou a onda. A edição, porra, macetaram na gravação, na edição do clipe. Na gravação também, tá ligado? Os takes fica maneiro pra editar. Porra, sarnearam, ó. Máximo respeito. Instrumental bolado, tá ligado? Aulas, cara, que som engraçado. Rapaziada, vejam o som, vejam o que vocês acharam. Tamo junto misturado. Fé em Deus nas crianças da favela. Comenta aí qual som vocês querem react. E é nóis, rapaziadinha. E no vídeo de hoje eu vou ensinar a vocês a fazer essa deliciosa receita de bolo de churros, que além de fácil, rápido, barato, é muito gostoso.